caminho e verdade. Me rendo então ao altar. O teu sacrifício. Se abala, não há potestade que mude tua palavra. Tomamos a cruz e seguimos o teu chamado. A vida perdemos, em ti fomos encontrados. Jesus, o crucificado foi por nós e sobre si levou o pecado que era e consumado está. Juntos, pedra angular, fundação que não se abala, a potestade que mude tua palavra. Tomamos a cruz e seguimos o teu chamado. Vida perdemos, em ti fomos encontrados. Jesus, sobre si levou pecado que
chave está em nossas mãos. Desligo, desligo na terra, do céu agirá. Você está no século XXI, em um admirável mundo novo cheio de possibilidades. Tudo se torna obsoleto rápido demais. A velocidade das mudanças impressiona. Ficou fácil se perder da própria identidade. E a pergunta é, será que ainda somos uma igreja autêntica? Mudam-se os meses, anos e décadas, mas o cristianismo continua original. Preciso entender bem esse princípio para se alcançar o glorioso final na eternidade com Deus. Sem conexão com as origens, viramos uma caricatura que distorce a obra original. Entenda, a nossa fé é atemporal e é exatamente por isso que atravessa épocas com total integridade.
e disse mais: Eu sou o Deus dos teus pais, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó. Fazemos parte de um movimento geracional que transfere valores inegociáveis e aponta a nossa missão. Nos aperfeiçoamos com um novo, é claro, mas existe um padrão santo que delimita essa jornada. Apertem os cintos. Vamos viajar no tempo e nos abastecer com a essência da verdadeira Igreja de Jesus. Boa noite, Central! Vamos lá, levanta do seu assento, você que está em casa, vamos adorar ao Senhor com alegria, amém? We'll be right back.
Você pode cantar mais forte, hein?
cante o mais alto que você puder. Te damos toda glória. Te adoro, meu Senhor. Tu és digno de louvor. Aleluia. Aleluia! Glorifica a Deus! Exalte ao Senhor! As palmas são para o Senhor, irmão. Então, glorifica ao Senhor! Exalte ao Senhor! Ele é o motivo de nós estarmos aqui. Eu queria agradecer a presença de cada um de vocês. Muito obrigado. Muito obrigado a você que aceitou um convite para estar aqui hoje à noite. Nós somos uma igreja que ama o Senhor Jesus. Nós somos uma igreja que serve ao Senhor Jesus e nós temos o Evangelho, a Bíblia, como um princípio de vida para nós. E nós não poderíamos deixar de passar batido esse tempo em que se comemora o nascimento do nosso Senhor, do nosso Salvador, daquele que se entregou por nós. É por isso que nós estamos aqui nessa noite. Todo esse musical é a respeito dele, a respeito de Jesus. E é por isso que nós queremos que você, com reverência, receba tudo que vai ser ministrado para você aqui. Você pode se assentar. Eu queria que realmente você estivesse de coração aberto para essa mensagem. Muito obrigado você da Central, de várias unidades, né? Vendo aqui velhos amigos de outras unidades, muito bem-vindos. Que bom que você está aqui, cada um de vocês, para receber a mensagem a respeito do nosso Salvador. Seu coração está aberto para essa mensagem? Seu coração está aberto para essa mensagem? Amém. Então prepare o seu coração, sem vagas, vai começar! Para que vos lembreis e cumprais todos os meus mandamentos, e sejais santos para vosso Deus. Sou Adonai, vosso Deus, que vos tirou da terra do Egito para ser vosso Deus. Eu, Adonai, sou vosso Deus. Amém! Papai, acredita que agora eu mesmo estava pensando em você? É mesmo? E o que você estava pensando sobre a minha pessoa? Estava pensando sobre o que você me disse hoje quando voltou do tempo, sabe? Sobre o que a gente conversou sobre o Messias ou você obedecer mais à sua mãe? Não, papai. Sobre o Messias. É que não faz muito sentido ele nascer justo em Belém Efrata. Ela é a menor da cidade de Judá. Um rei tão importante deveria no mínimo nascer aqui em Jerusalém, você não acha? Oh, filha, já tem um tempo que o que eu acho que, que Deus deveria fazer, graças a ele, não é o que ele faz. Os pensamentos dele são muito mais altos que os meus. Isso foi o profeta Jeremias quem disse, não foi? Ei, essa cabecinha, hein? Além de muito curiosa, tem uma capacidade de lembrar de tudo que o seu avô ensinou. Tem muito orgulho de você, filho. Obrigada. O vovô realmente acreditava que a gente veria o Messias com nossos próprios olhos, né? Sim, ele acreditava. Sendo assim, a gente podia se mudar pra Belém, não é? Tão pertinho, por favor. Tá cansada dessa agitação aqui de Jerusalém? Ô, filha, se a gente soubesse mesmo, com certeza, quem sabe, né? Mas tantas gerações já se passaram aguardando a vinda do Messias. E, bem, mas o mais importante, você já sabe, que ele virá. Irá redimir todo o povo de Israel. Mas agora, vamos dormir porque amanhã temos muito o que fazer. Tá bom, papai. Boa noite. Pequeno.
Ai, eu já estou com fome. Já estamos chegando no encerramento. Ai, Rubem, nós já estamos quase chegando em Belém, meu filho, para o recenseamento. Falta só mais algumas horas de caminho. Vamos. Ah, vamos. Foi isso que eu disse? Ah, foi sim. Vamos ter que dormir de novo, relento. Eu o quê? Relento. Pegando a umidade da noite, no orvalho, no cerebro. Ah, é mesmo. E ainda são eles que vão pra escola. Ai, filhos, não se preocupem não. Todas as hospedarias já estão fechadas. Mas nós teremos mais uma vez as estrelas. Como coberta essa noite? Gente, olha aquele casal. Olha a barriga dela. Tá muito grande, já tá baixa. Vai nascer qualquer momento. Ai, que situação. Eu não vejo a hora de ficarmos livres de uma vez por todas desse imperador, viu? Mas enquanto isso não acontece, vamos arrumar um lugar pra gente passar a noite. Shalom, bom dia. Shalom, um novo dia. Eu disse bom dia. Nem sei o que dizer enquanto você dorme. Em Jerusalém já tem muito o que fazer. Se apressem, não demorem. Há muito o que aprender. Se ajudem, se comportem. Quando eu
Jerusalém, em Jerusalém. Aqui é um bom lugar pra gente descansar um pouquinho. Pai. Pai. Papai. Fala logo, Rubem. O que você quer? Oi, filho. Eu tô com fome. Não aguento mais dormir no remelento. Relento, filho. Relento. Espera aqui só um pouquinho que eu vou arrumar alguma coisa pra gente comer, tá bom? Fica aqui. Vem aqui. Rubem. Shalom. Shalom. Aqui. Shalom. Desculpa, é o máximo que eu consigo arrumar, mas acredito que vai dar para diminuir a fome do pequenino. Shalom, eu que agradeço. Muito obrigado por esse pão. Isso já vai nos ajudar muito na nossa viagem. Temos que chegar na casa dos nossos parentes em Belém até o final da noite. Imaginei que tudo aqui estivesse tão cheio. A cidade está muito cheia. Depois do decreto de César, um movimento enorme e estamos lotados também. Infelizmente é só isso, mas que bom que você tem lugar para pernoitar. Shalom. Shalom, obrigado. Já vou. Papai, ele disse Jerusalém. Nós estamos em Jerusalém. Nós estamos em Jerusalém. Sim, filho, nós estamos na nossa amada Jerusalém. O que foi? Eu achava que aqui seria diferente. Sempre vi vocês dizerem de Jerusalém uma cidade linda e gloriosa. Mas aqui está bem diferente do que eu imaginava. Pois é, filho. Essa é a Jerusalém que sonhamos um dia rever. Como assim, papai? Vem cá, deixa eu te explicar. Desde que o nosso povo se voltou contra Deus, muito mal veio sobre nós. Fomos dominados por vários povos, até sermos dominados pelo Império Romano. O templo de Salomão foi destruído. E o que vemos hoje, filho, é fruto da misericórdia de Deus sobre nós. É, Rubem. Por causa da nossa desobediência, nós merecíamos ser completamente destruídos. Mas ainda existe uma promessa de que um dia tudo será reconstruído. É quando Emanuel chegar, mamãe? Sim, querida. O filho do Deus vivo que virá nos libertar de toda opressão que nós temos vivido. É tão legal saber que ele virá da nossa família, a tribo de Judá. Eu imagino ele chegando como um grande rei guerreiro em uma linda carruagem. Então, ele nos libertará do Império Romano. E será da nossa família, a família de Judá. Pois é, mas vocês já aprenderam na sinagoga que o profeta Isaías nos disse que Cristo é um ungido de Deus.
E ele nascerá do ventre de uma mulher, como um bebezinho. Vocês conseguem imaginar como isso será maravilhoso? Vozes no céu, na terra a cantar. Anjos proclamam, nasceu o Salvador. Sobre as trevas a luz brilhará. Todos os povos vão louvar. Dance comigo, o dia virá. Um humilde bebê nos libertará. Livre serei, vou celebrar. Dance comigo e venha louvar. Da morte salvou. Dance comigo, o dia virá. Um humilde bebê nos libertará. Livre serei, vou celebrar. Dance comigo e venha louvar. Pedaço de pão? Shalom, obrigado, rapaz. De onde vocês estão vindo? Nós estamos vindo de Nazaré. É muito longe? Na verdade é um pouquinho longe, sim. Nós já estamos caminhando há muitos dias. Nós também estamos indo no relentoamento. Perdão, eu... Ignora, ele quis dizer recenseamento. Vocês também são da tribo de Judá? Eu sou de Belém, Efrata. Mas nós moramos em Nazaré. E como vou fazer quando o bebê nascer? Porque não deve dar tempo de voltar para Nazaré, né? Bem, nós cremos que o Senhor vai cuidar de nós, como Ele sempre fez. Sim, nós cremos nisso. Tomara que seja um menino. E por quê? Ah, ser menino é muito mais legal. Imagina ter que carregar uma criança na barriga. Não ia sobrar muito espaço para comida. Ai, me perdoe o incômodo, Shalom. Tudo bem, Shalom. Desculpem. Crianças, vamos deixar o casal em paz, por favor. Shalom, Shalom. Fiquei sabendo que vocês também estão indo no mesmo caminho que a gente. Querem nos acompanhar? Na verdade, eu acho que o nosso ritmo está um pouquinho mais lento, amigo. Mas, de qualquer forma, nós podemos sim começar a caminhada com vocês. Então, vamos. Deixa eu te ajudar. Ai, essas meninas dão trabalho, né? Dão muito trabalho. Vão pendurar a roupa? Vamos. Gente, eu preciso de contar pra vocês uma super novidade. A amiga da minha prima acabou de voltar da região montanhosa de Judá e contou um babado quentinho que eu vou contar pra vocês agora. Conta. Ai, se bem que não. Pode parecer fofoca. Ai, que e eu
odeio fofoca, vocês me conhecem. Eu sou esposa do sacerdote, pensa, fofoca de jeito nenhum. A não ser que seja uma fofoca para edificar. Se for para edificar, não tem problema, né, meninas? Vocês lembram da Isabel, esposa do Zacarias, o sacerdote? Ai, você tá falando daquela bem velhinha que todo mundo falava que era estéril. Exatamente, ela mesmo. Estão preparadas? Ela acabou de ter um bebê. Como assim? Um milagre! É, um milagre. Mas uma surpresa para todos. Afinal, ela ficou 5 meses dentro de casa e ninguém a viu grávida. Ah, eu acho que eu faria a mesma coisa. Eu fico só imaginando a alegria do casal. Pensa só a vergonha de não poder gerar filhos. Imagina. Parece que um anjo apareceu para Zacarias e o susto dele foi tão grande que ele ficou mudo. Mas ele já voltou a falar? Acho que sim. Ai, deve ser tão lindo, né? O pequeno Zacarias. Essa é outra parte estranha da história. Eles não quiseram colocar o nome do pai no menino. O nome dele é João. João? Ah, não. Mas o que que deu neles pra colocar João? Tem alguém na família que se chama assim? Não, mas... E olha quem chegou... Noemi, a última vez que ela me encontrou, veio me dar um sermão, aliás, uma patada, porque o Lucas e a Sara estavam brincando na sinagoga. Bom. Ô, gente, me poupe, eu tenho 4 filhos muito bem educados, vocês conhecem, claro. Ela tem uma e não consegue educar a menina. Absurdo isso, né? Mas quem sou eu para julgar? Pois é. Mas já julgando horrores. Vambora, né? Shalom. Shalom. Sara, você não quer brincar com a gente hoje? Já terminamos todos os nossos afazeres e ainda temos um tempinho pra brincar antes do sol se pôr. Ah, não, meninas. Muito obrigada. Eu ainda tenho algumas coisinhas pra fazer, tá bom? E a gente pode saber o que é? Eu preciso buscar algumas coisas que a minha mãe pediu, tá bom? Tchau, meninas. Tchau. Essa Sara é tão estranha. Ela nunca pode brincar com a gente. O que será que ela tanto faz? Eu aposto que ela vai no templo. Bem que meu pai disse que ela vai lá quase todo dia. Pois é, mas o que, que tem de tão interessante nesse templo, hein? Olha, eu também queria saber. Esther! Shalom. Shalom, senhora Noemi. Shalom. Por acaso vocês viram minha filha Sara? Vi sim. Ela foi por ali e disse que tinha que fazer algumas coisas para a senhora. É, ela tinha mesmo. Muito obrigada, meninas. Por nada. Vocês viram as meninas? Viram, não? Joana, Suzana, vem para casa. Sara! Então, Sara. Joel... Nada, Noemi. Ah, olha, ela saiu mais cedo pra buscar as macias lá com a família da Débora e até agora não voltou. Joel, como é que a gente vai fazer pra limpar os pés dos hóspedes? Olha, calma. Tem tanta coisa pra fazer ainda. Ela pode estar com o Jessé. Se não tiver com o Jessé, pelo menos ele deve saber onde ela está. Olha, essa Sara e esse Jessé não é por nada não, viu? Ela é só uma menina e fica agindo como se fosse uma mulher independente. Eu gosto do Jessé, é um rapaz bom. Eu fico até imaginando se, de repente, não poderia buscar o Jessé. Vou lá ver onde é que ela tá. Oh. Ah, é pra lá. Calma, calma. Shalom, Noemi. Débora, era você mesmo que eu queria. Shalom, por acaso a Sara foi buscar as bacias? Não. Não acredito. Eu esperei ela meio não toda foi. E ela não apareceu. Não acredito. Sinceramente, viu? Tá uma loucura esses dias, não é, Noemi? Eu soube que os viajantes que estão vindo para aqui para Jerusalém não tem nenhum lugar para ficar. Hoje, os meninos estão cuidando das ovelhas aí nas imediações de Belém. E o Abel me contou que não tem nenhuma hospedaria com vaga aberta.
E a hospedaria de vocês? Ainda tem alguma vaga? Hã? A hospedaria de vocês. Ah, a hospedaria? Ah, pois é, menina. Ó, não paramos um minuto hoje. Desde que esse censo começou, a gente está trabalhando na nossa capacidade máxima. Sinceramente, viu? Do jeito que tá, não vai ter lugar nenhum e a gente vai ter que colocar os hóspedes para dormirem dentro dos estábulos. Deus tenha misericórdia de nós. Vai dar tudo certo. Eita, já tá anoitecendo. Noemi, eu vou preparar a janta, tá bom? Daqui a pouco os visitantes estão vindo e o Abel e as crianças, ó, vão estar reclamando que a janta não tá pronta. Obrigada, querida. Shalom. Se eu ver a Sara por aí, pode deixar que eu aviso você, tá por bom? Favor. E as bacias já deixei separada e também. E se você encontrar o Joel, avisa pra ele também. Com certeza, aviso sim. Até mais, shalom. Noemi, Noemi. Então? Não, nem Lucas, nem Jessé sabem onde está a Sara. Tô começando a ficar preocupado. Ai, sinceramente, Joel, o que, que a gente vai fazer com essa menina? Olha, você já foi. Não, peraí. É, ela pode... Você procurou já no... Não, Joel, eu já conversei com ela. Noemi. Ela não me desobedeceria jamais. Noemi. Não. Não, Joel, não. Você sabe que eu nem gosto de passar lá perto. Mas é a casa do nosso Deus. E eu não sei. Meu pai não saía de lá. Não, Joel. Então, a menina deve estar lá. É só ir lá procurar. Joel, você continua insistindo com essa ideia. Eu não sei como é que você consegue adorar esse Deus que há tanto tempo nos abandonou. Como assim? Fomos nós que o abandonamos e o desobedecemos. Ele tinha todo o motivo para aniquilar o povo de Israel. Mas usou de misericórdia. E ainda prometeu que enviaria o seu filho para redimir o povo e acabar com essa aflição. Joel, eu não sei se você lembra, mas era justamente isso que meu pai falava. Até ele ser morto por defender essa ideia. Noemi. Por favor, Joel. Não tem um dia que eu acordo, que eu não penso por que esse Deus tão poderoso não salvou meu pai. Justo ele que era tão fiel. Mas esse Deus não foi poderoso o suficiente para livrar o meu pai desses tiranos do Império Romano. Noemi, não... Noemi, não fala assim, Noemi. Noemi, eu sei que você amava muito seu pai. E que a morte dele não está sendo fácil para você. Mas eu acredito, como ele acreditava, que nós vamos nos encontrar novamente. Que Deus vai nos livrar da morte eterna. É por isso que a gente precisa tanto do Messias. Esse seu Messias, Joel, ele desistiu de vir, só pode ser. Olha, são mais de 400 anos que o céu está em silêncio. Os relatos que a gente tem são de muitos anos atrás. Como é que você pode ter tanta certeza que esse seu Deus aí não mudou de ideia? Pode o mundo dizer que é invisível, que nas trevas a luz se escondeu, mas eu sei que o Deus invencível, por amor, o seu Filho nos deu. Incomparável, seu amor nunca falhará. O seu amor nunca falhará. Ele é invencível, tão grande e temível. Sua promessa cumprirá. A sua promessa cumprirá. Ele é o meu Deus. Tá, Joel. Tudo isso é muito bonito, mas, sinceramente, olha como é que esse mundo tá. Como é que você pode continuar acreditando nessas profecias?
Sinceramente, Joel, o que me importa agora é achar onde é que está minha filha. Porque ela sim, eu não posso perder. Oh, Senhor, faça ela voltar a acreditar. Sara! Ai, Jessé, que susto! O que você está fazendo aqui? Eu que te pergunto, você não devia estar levando as ovelhas para aprisco? Ai, viu? Eu não aguento mais contar ovelha. Você devia vir ao templo comigo, por favor, vamos. Vamos! Mas fazer o quê, Sara? A aula de hoje já acabou. Ai, Jessé, quem me dera poder frequentar o templo como vocês, meninos. Poder aprender mais sobre Deus, ouvir sobre o Messias. Você acredita mesmo nele, não é, Sara? Acredito. Mesmo as profecias sendo tão antigas, eles já nem falam tanto mais sobre ele na sinagoga. Pode o mundo dizer que é passado. Menina, o que é que você está fazendo aqui uma hora dessa? Já está anoitecendo. Menina. Perdão, senhora. Onde é que estão seus pais? Ah, meus pais? É.
Eles estão em casa. Mas eles sabem que você está aqui? Mais ou menos. Bem, shalom, muito prazer. Meu nome é Sara. Shalom, prazer. Eu sou a Ana. Ah, eu sei. Todos aqui já conhecem a senhora. É, eu sou bem frequente por aqui. Mas quantos anos você tem? Eu acabei de completar 11 anos. Mas quantos anos a senhora tem, hein? 84. 84? Gente, 84. Me ajuda aqui. Você sabe que... Ai, eu fico emocionada, viu, de ver uma menina bonita e jovem como você já se interessando pelas coisas do Senhor. Eu já fui casada e já vivi muita coisa. Mas se eu puder te dar um conselho é: nunca deixe de buscar o nosso Deus. Ah, e eu creio que um dia ele virá até nós. A senhora está falando do Emanuel? Estou sim, querida. Do Emanuel. Meu avô sempre falava dele. Descendente de Davi. Isso. Leão da tribo de Judá. É. Nosso Salvador. Seu avô sabe das coisas. Bem, ele sabia. Ele já se foi. Oh, eu sinto muito, querida. Tudo bem. Eu sinto muito a falta dele. Eu imagino. Quando ele era vivo, passava horas ouvindo ele falar sobre Deus, os profetas e a Torá. Nossa família era tão feliz. Mas agora que ele se foi, só vejo a minha mãe ficando cada dia mais triste e distante. Eu tenho certeza que sua mãe te ama muito. É. Mas deve estar sendo muito difícil para ela lidar com a perda do seu avô. Mas vamos combinar uma coisa. Me ajuda aqui. Ai, a idade pesa. Ai, obrigada. Olha, está escurecendo, é muito perigoso uma menina bonita e nova como você andar sozinha pelas ruas. Eu estou aqui todos os dias. Amanhã você volta. Eu posso voltar? Claro. E aí nós podemos conversar à vontade. Mas vai agora, porque sua mãe deve estar muito preocupada com você. Tá bom, eu volto sim. Tá. Eu já vou. Mas eu posso te fazer uma pergunta antes? Claro. A senhora acha que um dia eu ainda posso ver o Emanuel? Tá vendo aquele senhor ali? O senhor Simeão? Ele mesmo. O Espírito Santo revelou para ele que ele verá o Cristo com os próprios olhos antes de morrer. Se ele vai ver, eu tenho certeza que você também. Eu não acredito. Então o Emanuel tá realmente chegando? Está sim. Sara! Mamãe! Que você está fazendo aqui? Shalom, senhora. Que Shalom. Bela filha a senhora tem. A senhora deve ter muito orgulho dela. É, eu tenho muito orgulho dela. É, se a senhora me perdoe, nós precisamos ir embora. É, Shalom. Shalom, vai com Deus. Sara! Sara, eu e seu pai te procuramos pela cidade inteira. Olha onde você estava, minha filha. Mãe, eu estava passando por aqui quando eu ouvi algumas histórias sobre o Messias, mamãe. Você sabia que pelas profecias ele nascerá aqui bem pertinho, mamãe? Em Belém. Tá bom, mas vamos pra casa, tá bom? Mãe, e ele nascerá de uma mulher e vai nos livrar de toda a opressão que vivemos, mamãe. Ele é o filho de Deus. É, tá bom. Então vamos pra casa, porque já tá na hora, não é mesmo? Mas é o filho de Deus. É, tá bom, tá bom. Você tem que entender, o filho de Deus, mãe. Ô, Jessé, você lembrou de fechar a porta do aprisco? É, você não esqueceu não, né? É claro, gente. Eu faço isso literalmente todos os dias. Deve ser tão legal ser um pastor de ovelhas. Até que tem algumas coisas legais, mas não tem nada de muito emocionante, não.
Que você tá tanto atrás de emocionante? Todo dia você fica fugindo lá pra Jerusalém, eu não te entendo. É? Ah, se bem que eu te entendo sim, aposto que você tá de papinho com a filha do Joel. Pode falar. De novo com essa? Deixa o papai ficar sabendo. Verdade. A Sara é só minha amiga, gente. Só isso, só minha amiga. Ela é da família, sim. Ouvi falar que ela tem um dote de respeito. Verdade. Até quando vocês vão ficar com essa? Ela é só uma criança. Ai, ai, Abel, nem acredito que conseguimos chegar até aqui. E graças a vocês, nós temos um lugar para dormir essa noite. Muito obrigado, viu? Que isso, Estevão. É sempre um prazer receber você e sua família aqui. Já que vocês estão aqui, meu amigo, deixa eu te mostrar uma coisa. Veja o céu como está bonito. Olhe como as estrelas brilham depois da última chuva. Realmente. Ei, gente, olha aquela estrela. Ela parece brilhar mais que todas. Ai, meu Deus. Gente, ai, meu Deus, eu tô ficando doido. Calma. Ai, meu Deus do céu, calma. Tô andando pra trás. Não temam. Não temam, pois eu vos trago novas. Novas de grande alegria. E que são para todos. Pois hoje, na cidade de Davi, vos nasceu o Salvador, que é Cristo o Senhor. Isso eu vos deixarei como um sinal. Encontrarão a criança envolta em panos e deitada em uma manjedoura. Paz aos homens que a
Não se fala sobre outra coisa em Belém. O que houve, Jessé? Você vai ter que vir comigo pra ver. E se eu te contar que tudo que sua avó disse está acontecendo de verdade? Se a minha mãe descobrir, eu vou ficar de castigo pelo resto da vida. Anunciou as horas novas da alegria. Tu és o sol.
Tchau, filhinha. Tchau, papai. Joel? Ah, você tá saindo, a gente precisa de lenha. Noemi, agora eu não posso, eu preciso sair. Você vai ao templo? Sim. E você não vai me pedir de ir. Aliás, eu gostaria que você fosse comigo. Mas se você está optando por ficar... É uma escolha sua, mas eu preciso ir. Não acredito. Mamãe, mamãe, será que eu posso encontrar o Jessé e os primos dele hoje? Eu já te falei, mocinha, que você só sai de casa agora comigo. Onde já se viu essa história de você ter ido em Belém sozinho com o Jessé? Encontrar com o Jessé tá fora de cogitação, viu? Mas se você for... Vocês passaram de todos os limites, Sara. Mas se você for junto, mamãe... Ah, não, senhora, eu não vou. Pra onde? É no templo, mamãe. Nós precisamos encontrar uma pessoa muito importante lá. Por favor. Tu vai me dizer que é pra encontrar aquele bebezinho que todo mundo tá falando? É, ele sim. Os pais dele chamam Maria e José e eu tenho certeza que ele é Emanuel, mãe. Você sabe o quanto eu esperei por esse dia? Ai, Sara, lá vem você de novo com essa história, filha. Olha pra mamãe. Mamãe, olha, eu já fui como você, filha. Eu não quero que você se decepcione e sofra como eu sofri. Você não pode ir, o assunto tá encerrado. Mas mãe, mãe, você tem noção que a família dele dormiu lá porque não encontraram nenhum lugar pra passar a noite? Mãe, o rei dos seis não encontrou nenhum lugar pra nascer. E o que eu tenho a ver com isso, Sara? Minha filha, daqui a pouco você vai falar que a culpa desse bebezinho ter nascido na estrebaria é minha. Não sei, mas todas as hospedarias da região estão lotadas, até a nossa. Mãe, todos estão indo. Como você pode ser tão má? Pelo visto, é só a hospedaria que está lotada, não é, mãe? Seu coração também está ocupado demais para recebê-lo. Sara, você precisa entender. Você é só uma criança. A vida é mais complicada que isso. Eu só queria voltar a acreditar. Mas eu não consigo. Tempestade sobre mim se levantaram, medo e a solidão me atormentaram, minhas forças eu perdi tentando entender e tornei-me se estás aqui, se estás aqui, em teus braços de amor me esconderei. Se estás aqui, se estás aqui, faz do meu coração um lar para o rei.
papai. Noemi, é você, filha? Sou eu, pai. Por que será que eu não estou surpresa de te ver por aqui, hein? Mas me diga que, por favor, dessa vez você avisou sua mãe. Então, assim, meio que eu não avisei, mas dessa vez tinha um motivo, é sério. É porque tinha tanta coisa pra resolver do casamento, ela nunca ia me deixar vir aqui. Filha, enquanto você e Joel não se casam, você está sobre a nossa responsabilidade. Tem que nos obedecer. Eu sei, mas é que eu amo tanto ouvir falar sobre o amor de Deus e as promessas que ele fez para nós e o Messias. E o Messias, eu adoro essa história. Inclusive, o que você ensinou pros meninos hoje? Me conta. Hoje nós lemos alguns trechos do livro de Salmos e um trecho também do profeta Jeremias. Ah, falando nisso, eu tenho uma surpresa para você, filha. Para mim? É, um presente, que agora você está começando a sua nova família. Eu separei um trecho do livro do profeta Jeremias e pedi para escreverem especialmente para você. É um trecho muito importante e eu quero que você guarde sempre no seu coração. Uma cópia das escrituras? Para mim? Eu nem sei como agradecer, pai. Ah, filha, estou tão feliz que em breve você vai se casar com Joel. E se o Senhor permitir, me darão muitos netinhos. Uns 9, pelo menos. Que isso, pai. Menos, né? Filha, Joel é um homem bom, que ama a Deus acima de todas as coisas e que ama muito você também. É verdade, pai. Por isso que eu vou me casar com ele. Mas, filha, presta atenção. Eu não sei o que pode acontecer. Quais caminhos você pode seguir? Na nossa jornada, tem momentos difíceis, ruins, dias com muitas dúvidas e tristezas, e é nesses dias, especialmente nesses momentos, que eu quero que você se lembre muito bem desse texto. Vamos ler juntos? Vamos. Eu é que sei que pensamentos tenho a respeito de vocês, diz o Senhor. São pensamentos de paz e não de mal, para dar-lhes o futuro e uma esperança. Então vocês me invocarão, se aproximarão de mim em oração e eu os ouvirei. Vocês me buscarão e me acharão quando me buscarem de todo o coração. Serei achado por vocês. Nos caminhos onde andei, eu procurei o vazio da minha alma. E hoje eu sei que tudo que eu preciso está no Deus que escolheu me amar. Sei que estás aqui, estás aqui, em teus braços de amor me escondo. Sei que estás aqui, estás aqui. Faz o meu coração um lar para ti. Faz o meu coração um lar para ti. Em meu coração, em meu coração.
Agora, Senhor, já pode despedir em paz o teu servo, segundo a tua palavra. Pois os meus olhos já viram a tua salvação, conforme a preparaste diante de todos os povos. Conheçam Jesus, filho de José e Maria, hoje consagrado ao Senhor. É Ele, o nosso Salvador. Glórias a Deus nas alturas. Chegou, é Ele, o Salvador. Exaltar, o Messias nasceu. O Rei dos é Reis nasceu. Os tratos vão adorar o seu nome santo. É Salvador que veio dos céus, vamos adorar. Rei chegou, vamos adorá-lo. Cristo é Senhor. Eu me alegrarei, me adorarei, adorarei. Nome, me alegrarei e bendirei. Seu reino é pra sempre. Me alegrarei e me alegrarei. Quem chegou? Vamos adorá-los, nome santo é Salvador que veio dos céus, vamos adorar. O Rei chegou, vamos adorá-lo. Cristo é o Senhor. Eu me alegrarei. Boa noite. Você está feliz de estar aqui nessa noite e participar, ver com seus olhos, ouvir com seu coração a mensagem mais transformadora que existe na Terra? Eu queria pedir que você me escutasse alguns minutos, porque eu quero fazer uma pergunta a você nessa noite. Essa mensagem
falada através de música, de dança, ela tocou tanto meu coração nessa noite. Porque essa foi a mensagem que os meus avós contaram aos meus pais. E eles receberam Jesus no seu coração. Mas essa também foi a mensagem que os meus pais me contaram. Eu não sei medir o quanto isso impactou a minha vida. E essa é a mensagem que eu conto às minhas filhas. A pergunta dessa noite não é se há lugar para Jesus nascer. Jesus já nasceu. A pergunta dessa noite não é se a multidão tomou todos os leitos. Jesus não está à procura mais de um lugar para nascer. Jesus está à procura de um coração para viver dentro. E você viu nessa história que haviam pessoas que ainda acreditavam. Haviam pessoas que tinham fé no coração. Existiam aqueles que estavam como uma terra seca, em busca de água, buscando a resposta. Assim é a nossa vida. Alguns estavam ali ainda dizendo, eu creio, eu quero e eu preciso. Mas outras tinham se distraído com a vida. Já não conseguiam ver Jesus naquela circunstância. Já não conseguiam mais acreditar naquela mensagem que poderia transformar a vida deles. Por quê? Porque as circunstâncias estavam muito diferentes. E sabe qual é a pergunta que eu quero fazer para você nessa noite? Como é o seu coração? O seu coração é uma terra boa para Jesus viver? A porta do seu coração está escrito aberta ou a porta do seu coração está escrito fechada? Em Mateus no capítulo 19, a partir do verso 16, a Bíblia conta a história de um jovem. E a Bíblia diz que era um jovem rico. E sabe o que é interessante nessa história? É que aquele jovem rico, ele se aproximou um dia de Jesus. E ele perguntou a Jesus, o que eu posso fazer para herdar a vida eterna? Quando alguém recebe Jesus no seu coração, ele recebe a salvação dos seus pecados. E ele recebe o direito de viver com Jesus eternamente. E aquele jovem chegou até Jesus e disse, o que eu posso fazer? E Jesus falou para você, você tem que cumprir os mandamentos. E ele disse, eu tenho cumprido todos os mandamentos. Mas sabe, abrir o coração para Jesus, ter vaga para Jesus no nosso coração, não é apenas algo superficial. Tem que ser algo real de dentro de nós. Abrir as portas do nosso coração para o Salvador. E Jesus disse para aquele jovem, vende tudo que você tem e me segue. E ele era um jovem rico. E sabe, de fato, não é que Jesus gostaria que ele perdesse as suas riquezas, ou que Jesus era contra as riquezas, mas o que Jesus estava querendo dizer é que no coração daquele jovem tinha muitas outras coisas. Em outras palavras, não haviam vagas. Eu queria perguntar para você, há vaga no seu coração? Ou o seu coração está tomado por muitas coisas? É o trabalho, é a família, é o dinheiro, são as dívidas, são os problemas. E sabe o que vai acontecendo? Nós vamos nos tornando como aquela mulher que já não consegue mais abrir a porta do coração para Jesus. Mas sabe aquela inocência de um coração de uma criança? Uma criança vê tudo como possível. E eu queria que nessa noite você abrisse o seu coração e tivesse o coração como de uma criança, que crê que é possível, que Jesus existe. Que entende que nessa noite você não veio aqui à toa. Você não assistiu essa mensagem à toa.
Jesus quer morar no seu coração. Isso envolve uma decisão. A decisão mais importante das nossas vidas. A decisão de abrir o coração para Jesus. Deixar Ele morar no nosso coração. Aquele jovem rico, ele amava tanto as riquezas, ele amava tanto as coisas da vida dele, que ele saiu triste e não conseguiu seguir a Jesus. Não conseguiu deixar Jesus morar no seu coração. O que te impede hoje? Qual é a barreira que te impede hoje de deixar Jesus ser o Deus da sua vida? Talvez você pergunte, mas é simples assim? É simples assim, eu apenas tenho que entregar o meu coração a Jesus? Sim, você tem que abrir a porta do seu coração. Você tem que reconhecer que não dá para viver longe dEle, sem Ele. Você precisa reconhecer que o pecado, as coisas desse mundo tomaram o seu coração. E colocar um tapete vermelho para Jesus entrar na sua vida. Eu me emociono porque, como eu disse, a mensagem que os meus avós contaram aos meus pais, que me contaram, eu conto aos meus filhos e conto nessa noite para você. Porque você não pode sair daqui nessa noite sem entregar o seu coração para Jesus. Aquele que não vê mais Jesus na vida, está perdido. Tentando se preencher com tantas coisas, mas ao final do dia, triste, sem esperança do futuro. Jesus te ama. E Ele tem um propósito para a sua vida. E Ele deseja nessa noite viver no seu coração, morar no seu coração. Então a pergunta é: você é como o jovem rico, que já preencheu a sua vida com muitas coisas, ou você tem lugar para Jesus? Você é como essa mãe que desacreditou de Deus porque sofreu um trauma, um problema, uma perda? Ou você está com o coração aberto para o Deus que te ama e pode mudar a sua vida? Quem sabe hoje você não se permite, talvez já com idade, ser como uma criança e aceitar a mensagem mais importante de toda a história. A mensagem que há mais de 2000 anos tem mudado a vida de muitas pessoas. E nessa noite pode mudar a sua vida. Há vagas no seu coração? Há vaga para Jesus no seu coração? Eu quero nessa noite fazer um convite. E o convite é: abra a porta do seu coração para Jesus. Quantas pessoas talvez pudessem ter aberto mais uma caminha, mais uma vaga, e teriam recebido o Rei dos Reis na sua casa, e Ele nasceria na sua casa. Talvez a pessoa ao seu lado vai sair daqui hoje com Jesus no coração, e você não? Há um convite aqui nessa noite, o convite de entregar o coração a Jesus. Eu queria que você fechasse os seus olhos por 10 segundos. E você respondesse para você mesmo: há espaço para Jesus no meu coração? E se você nunca abriu a porta do seu coração para Jesus, eu quero convidar você hoje a receber Jesus no seu coração. Receber o perdão dos seus pecados. Receber a libertação que Deus tem para você. Receber a visitação de um Deus Todo-Poderoso na sua vida. E a sua história nunca mais será a mesma. Há alguém aqui nessa noite que nunca abriu a porta do seu coração para Jesus, mas gostaria de hoje abrir a porta do coração? Se você quer nesta noite tomar a decisão que mudará a sua história, que trará para você esperança, alegria, paz. Se você hoje quer abrir o seu coração para Jesus,
Eu gostaria muito que você fizesse um sinal com a sua mão. Alguém aqui nessa noite que quer entregar a sua vida a Jesus? Alguém aqui nessa noite que quer abrir a porta para Jesus? Levanta a sua mão, não tenha vergonha, levante a sua mão. Diga assim: eu quero nessa noite abrir a porta do meu coração para Jesus. Tem uma pessoa aqui, tem uma pessoa ali, tem mais uma pessoa ali. Você tem que abrir a porta do seu coração. Tem mais uma pessoa ali, mais uma ali. É a sua noite. Mais uma criança ali. Fique com a sua mão levantada se você está entregando a sua vida a Jesus. Ele ama você, Ele veio ao seu encontro. Não há nada mais importante. Não existia nenhum outro objetivo para Jesus vir nessa terra, senão para te conhecer e morar no seu coração. Fique com a sua mão levantada, você que está entregando a sua vida a Jesus. E eu vou te pedir um passo a mais, fique de pé. Se você quer nesta noite entregar o seu coração a Jesus, fique de pé. Fique de pé no seu lugar. É assim que você abre a porta. Levante do seu lugar, não tenha vergonha. Se você está aí ao lado dessa pessoa, ajude ela a levantar. Dê para ela esse apoio, dê para ela esse ombro amigo para ela tomar essa decisão. Jesus ama você. Há mais alguém? Levanta a sua mão, fica de pé. Há vagas ainda. Há mais pessoas aqui. Jesus está esperando você abrir a porta do seu coração. E se você ficou de pé, e eu sei que outros também, vem até aqui à frente, pode subir aqui, eu quero te dar um abraço. Se você está ao lado dessa pessoa que levantou a sua mão, querendo entregar o coração dela a Jesus, traga ela aqui. Traga ela aqui comigo, pode vir, vem com ela. Vem com ela, traz ela. Vem, vem, vem. Você que está aí em cima, tem uma pessoa lá em cima, pode vir. Tem outra ali, pode vir, estou te esperando. Nós queremos orar por você. Nós queremos te ajudar a fazer essa decisão por Jesus. Eu vou esperar que todos venham. Vamos aguardar as pessoas. Essa noite é uma noite preparada para nós lembrarmos de Jesus, para nós valorizarmos Jesus. Não tem que subir aqui, ó. Quem vem pode subir. Tem as escadas aqui na lateral. Você pode vir até aqui em cima. Vem cá. Tem uma princesa aqui. Tem uma princesa que quer entregar o coração a Jesus. Vem cá, tem uma senhora vindo. Tem aqui, venha. Você também? Então vem cá, fica aqui. Se você viu uma pessoa de mão levantada, não deixe de trazê-la aqui. Porque Jesus marcou um encontro com você aqui nessa noite. Muitas crianças. Por isso eu falei de alguém que tem um coração como de uma criança. E às vezes nós crescemos e perdemos essa sensibilidade, achamos que já temos tudo, que sabemos todas as coisas. Mas a verdade é que nós precisamos de Jesus. Pode chegar para cá. Vem mais para cá. Vem para cá um pouquinho. O pessoal está chegando ali. Ao lado de cada pessoa eu queria que tivesse alguém. Uau! Quem aqui veio à frente tomando uma decisão? Levanta sua mão para a gente ver. Que lindo! Nós vamos fazer uma oração juntos. Eu tenho que esperar mais alguém? Se tiver mais alguém, eu espero. Vamos ficar todos de pé? Você que veio aqui à frente hoje,
tomando uma decisão por Jesus, olha para mim. Você que veio aqui tomando uma decisão por Jesus. A Bíblia diz que com a nossa boca nós confessamos Jesus. É através de uma oração que você entrega o seu coração a Jesus, que você abre a porta para Ele. E eu sei que no seu coração há vaga para Jesus. Então eu queria que você que veio à frente tomar essa decisão, fechasse os seus olhos. E eu vou orar e gostaria que você repetisse essa oração comigo. E assim você estará entregando o seu coração a Jesus. E se há mais alguém aqui nessa multidão de pessoas, que talvez não quis sair do seu lugar, ficou com algum tipo de receio, faça essa oração comigo. Diga assim: Senhor Jesus, nesta noite, eu declaro que há vaga no meu coração. Que há vaga no meu coração para o Senhor morar. Por isso, nessa noite, eu entrego o meu coração a Jesus. Eu recebo Jesus como Senhor e Salvador da minha vida. Eu recebo Jesus e eu entrego toda a minha vida a Ele. E eu faço essa oração com fé, no nome de Jesus. Amém. Amém. Você pode dar um aplauso a Jesus? Fica aqui que eu vou orar ainda por você. Eu sinto no meu coração de fazer mais um convite ainda nessa noite. Se você um dia já tomou essa decisão, mas você tem vivido frio com Deus. Você tem vivido frio com Jesus. Você sabe que Ele existe. Você um dia o recebeu. Ele já até morou no seu coração, mas hoje Ele está ali na porta e você sente que você precisa voltar para Jesus. Se você precisa voltar para Jesus, se hoje é uma noite de você recomeçar a sua caminhada que um dia você já fez, eu também quero orar com você. E se você hoje quer voltar para Jesus, coloque a mão no seu coração. O nosso problema não é falta de coisas materiais. A nossa dificuldade é não deixar Jesus estar no nosso coração. E você que hoje quer voltar para Jesus, se sente às vezes frio, desanimado na sua caminhada, diga assim: Senhor Jesus, eu te peço hoje, coloque aquele primeiro amor no meu coração. Me faz como aquela menina do teatro, apaixonada, desejando a presença de Jesus. E hoje eu decido voltar para os caminhos do Senhor. Hoje eu decido voltar para Jesus. Hoje eu decido amar e viver com Ele. É a minha oração, no nome de Jesus. Amém. Amém. Dá um aplauso também. Olha, vocês que hoje entregaram a sua vida a Jesus, nós queremos caminhar com você. Essa igreja quer te ajudar nos seus passos. Você recebeu aí uma Bíblia, um folheto, alguém vai pegar o seu nome, alguém vai ajudar você. E nós queremos que você, junto conosco, numa célula, cresça e viva tudo aquilo que Deus tem para você. Nós podemos orar por eles também? E depois vamos terminar com uma música. Estende as suas mãos. Deus, obrigado por cada pessoa que nessa noite entregou o seu coração a Jesus, abriu a porta do seu coração a Jesus. Não foi como aquele jovem rico que achou que não precisava ou que não conseguia, mas hoje abriu a porta do seu coração. Deus, nós pedimos a bênção do Senhor, o favor de Deus. Nós pedimos, Deus, que o Senhor os abrace, que o Senhor os conduza, que o Senhor agora, Deus, faça morada dentro deles e que hoje mesmo eles sintam a presença de Deus na vida deles e no coração. Ah, Deus, nós como igreja queremos ser aqueles que caminham junto. Aqueles, Deus, que pegam pela mão, ó Deus, e que levam eles para cada dia mais perto do Senhor. Obrigado pela vida deles.
Nós oramos agradecidos no nome de Jesus. Amém? Amém. Dá um aplauso a Jesus. Eu quero lembrar vocês que amanhã e terça-feira nós temos mais duas edições. E você ainda pode convidar uma pessoa que não conhece a Cristo para estar aqui conosco. E nós vamos terminar, né, agradecidos a toda essa turma que brilhou nessa apresentação, cantando uma música. Deus abençoe a vida de vocês. Uma boa noite. Vá na presença de Deus.